Brasil, este país querido, passa momentos difíceis, momentos que só sabe Deus o que virá ainda pela frente. Comentei esta semana alguns gastos da presidenta da República, algumas destas despesas. Por exemplo, uma diária da presidenta em Nova York custou R$ 25 mil. O cartão corporativo da presidência, da presidenta, R$ 36 mil por mês. A presidenta, para nadar todos os dias, gasta mensalmente R$ 19.400, só para a piscina. A presidenta faz compra de plantas para o seu jardim. Gasta R$ 54 mil por mês. A presidenta compra vasos para o seu jardim. Gasta R$ 787.600 por mês. E o dinheiro brasileiro indo pelo ralo.